Rio Iguaçu. É um complexo de cachoeiras. Uma das coisas mais fantásticas que eu já vi na minha vida. Olha esses cânions. Praticamente uma cada d'água a cada aí 100 metros, sei lá. Um arco-íris lindo. Lá ao fundo, uma bandeirinha da Argentina, simbolizando que é o lado argentino das cataratas. Mas a visão é nossa. Thank you.